your body on my body, baby. I'm about to catch your body in her, baby. I love the way you grind on me. Lucas, diz alguma coisa sobre a mudança de nome da nossa faculdade, principalmente nossa delegação de Maniga para Onimpongwe. O que você acha sobre isso? Quando vi que a nossa faculdade ou a nossa delegação da nossa pedagógica de Maniga acabava de ser, de deixar de ser uma delegação, passando a ser uma universidade pedagógica, tipo, eu sinto da universidade. Logo a primeira, quando eu recebi aquela informação, pois eu tinha fiz exame de admissão na universidade pedagógica. Então, do nada, eu dizer que a minha universidade tinha que mudar o nome para o quê? Como sendo descentralização de poder. Aquilo, quando recebi aquilo aí, foi uma coisa tão triste para mim. Mas, com o andar do tempo, acredito que eu estou me conformando. E é uma grande iniciativa, pois é, sendo a central e a universidade, não a delegação, sabe que vai ter mais várias faculdades, mais vários cursos por ali, e dali em diante mais pessoas poderão vir por aqui fazer exame de admissão, diferentemente de querer fazer engenharia civil, e você vai na UZE, vai na UIEM, muita coisa por ali, tudo será na Onimpongwe, não uma só formação de pedagogos, mas sim formação dos universitários. Hasta la vista. É basicamente isto ali, a informação é muito. Muito agradável. A maioria dos estudantes não concorda com este ato de mudar o nome para Onimpongwe. Muitos não gostam. Não sei porquê, mas eu consigo ver umas partes positivas sobre este caso. Principalmente o fato de estarmos na reitoria é um dos pontos mais fortes. Quer dizer que temos acesso, podemos falar diretamente com a reitora da universidade. Então vamos ter muita oportunidade de fazer muitas propostas e apresentar diretamente para a reitoria, e muitas outras vantagens. Acho que muitas coisas vão melhorar daqui para frente, e por estarmos também a ser, por termos também uma reitora mulher, como se diz, né? É a primeira reitora a governar uma universidade aqui no nosso país. Então acho que ela vai tentar fazer o melhor para representar também na parte das mulheres. Então vamos estar numa parte positiva mesmo. E gostei também do discurso dela, que ela fez no nosso encontro que tivemos no dia 9 de março, no Monte Alto. Ela falava da organização da faculdade, da organização dos alunos, e ela apelou para a gente, para não optarmos pela corrupção e assédio sexual e tudo mais. Então acho que vai ser melhor, as coisas vão melhorar daqui para frente. Isto aí, deixem a vossa opinião, o que vocês acham sobre a mudança de nome da UP para Onimpongwe? Principalmente a nossa delegação de Maniga. O que vocês acham sobre isso aí? Deixem nos comentários, deem um like, subscrevam.